O meu mundo é estranho, pois é composto de pessoas estranhas, mas não mais estranhas do que você. Saudações, telespectador. Bem-vindo ao estranho mundo de Zé do Caixão. Hoje, com o roqueiro maldito, Rogério Scalaime. O que me preocupava e o que me dava medo era realmente o santo baixão. Eu tinha medo realmente do santo, do Ogum, do Exu Caveira. Mas antes, é realmente o que vocês estão pensando. É ela outra vez. A carta, ela repetiu a carta. A carta na minha internet. Isso mesmo. Mande as suas cartas para a nossa internet. E agora, Capetinha, vamos ver a mensagem de hoje. Mestre, temos aqui uma carta do Herculano de Mogi das Cruzes. Mogi das Cruzes. Legal. O que que ele diz? Caro senhor Zé, é verdade que o senhor conheceu o Zé Arigó? Meu pai dizia que ele tinha poderes paranormais, incríveis, e que curava muita gente. Se é verdade, por favor, me conte. Como era o Zé Arigó? Olha, são coisas paranormais que acontecem aqui na Terra. Nós tivemos aí até o Chico Xavier também, no passado, que realmente psicografava coisas incríveis. E o Zé Arigó era outro que tinha assim um dom realmente de fazer operações somente com uma faca na mão. Eu fui uma das pessoas que passou por ele, com o problema que eu tenho nos olhos até hoje, mais ou menos na época que ele me passou aquela faca nos meus olhos, assim, me assustei, né, uma faca até enferrujada, mas de repente eu me senti bem, ao menos por uma semana. Só que depois a dor voltou e eu não sabia disso. Aí fiquei pensando em voltar, mas não deu tempo, o Zé Arigó embarcou para outra. E realmente eu continuo hoje com meus olhos doendo. Quem sabe na época, se eu insistisse, eu teria realmente uma, sei lá, uma melhora total na minha vista. Telespectador, o endereço está na sua televisão. Mande a sua carta para a nossa internet. Estamos esperando-a. O estranho mundo de Zé do Caixão tem a honra hoje de entrevistar o enigmático músico Rogério Scalaime. E aí, Rogério, tudo bem? Tudo bem. Legal. Rogério, eu sei que você tem umas músicas doidona, bem macabra. Da onde vem isso? Da sua infância você teve algum problema, sei lá, viu o Saci Pereré, viu qualquer coisa que te marcou? Da onde nasceu essa coisa tão macabra que você tem? Vem de você. Vem de mim? Opa! Você, eu cheguei a falar isso para você, assim que eu me encontrei contigo. Você é uma referência absoluta, né, para mim, né? E para mim, sabe, Meia-Noite Levarei Tua Alma é uma coisa que até hoje reverbera dentro de mim. E as minhas músicas, principalmente no início da minha carreira, né? Certo. O Scalaime 1, que foi inclusive produzido pelo Robertinho de Recife, é um disco que eu poderia dizer, é um disco de terror. Ele foi concebido para isso. É da primeira à última música, o tema gira em torno disso. Como é que você ficou fascinado pelo terror, pelo macabro? O macabro, ele, na verdade, o macabro foi principalmente um escritor americano chamado Edgar Allan Poe. Ah, ai, ai, ai.
Edgar Allan Poe, eu tenho muitas obras dele. Eu fui um dia chamado para recitar e fazer realmente as mímicas do corvo. Muito fantástico, Edgar Allan Poe. Um louco! Um louco como eu e, quem sabe, como músicos como você. E esse poema do corvo é uma coisa impressionante. É fantástico. É fantástico. Impressionante. Eu tenho na minha obra, eu tenho pelo menos três músicas que são inspiradas no corvo. Entendeu? Do corvo do Edgar Allan Poe. Porque é justamente isso, é essa ideia de um pássaro negro na janela, falando, não é? É uma coisa que é impressionante, né? Estranha, esquisita, realmente uma coisa parece que vem do além mesmo. Exatamente. Né? E é uma coisa engraçada porque o estilo, a escola de cinema de terror, você deve saber muito bem, você, eu acho que foi um dos primeiros, é o primórdio dessa escola de cinema de terror que realmente inseriu dentro do tema de terror o elemento psicológico. Né? Porque quando você coloca o elemento psicológico, já não é somente um místico, é uma coisa mais do que um místico. Não é? Eu costumo dizer no meu filme que a pessoa assiste o filme e à noite ele prossegue nos pesadelos das pessoas. Eu faço proposital para isso. É o psicológico. Pegar pelo psicológico. É. Né? Inclusive o Zé, que é o personagem do primeiro filme, o Zé, eu vejo relações, por exemplo, com Nietzsche. O filósofo Nietzsche, né? Muita gente viu isso, muitas críticas foram faladas. Não é aquele misticismo boboca, né? Encontra muito nos filmes de terror, né? Nossa, Estados Unidos. O americano vive mandando isso para cá e os caras absorvendo. Exatamente. E, então, quando eu comecei a fazer música, que me motivava a compor, era justamente pegar o ouvinte no lado psicológico. Então, por exemplo, na alma, no subconsciente. No subconsciente. Exato. Então, por exemplo, uma das técnicas minhas de composição é de repetição. Porque o processo de hipnose também é assim, né? Não é sugestionar, é hipnotizar, hipnotizar o ouvinte, repetindo. O mantra. O mantra, para mim, é muito importante. Eu acho que o mantra faz parte do meu processo estético, entendeu? A repetição, para mim, é muito importante. Tem alguma coisa, Sérgio, que te marcou na infância, da coisa de terror, coisas, sei lá, no mundo oculto? Qual é uma experiência que te marcou? Cara, eu vou ser franco contigo, negócio de alma penada para mim, fantasma, isso aí nunca teve muita importância. Mas você sabe, eu vivo no Brasil, vivo no Rio de Janeiro. Então, a questão da Umbanda e do Espiritismo era uma coisa forte, que é forte. O cavalo vai baixar, cavalo. E eu tinha na minha família exemplos de pessoas que eram médiums, né? Mediunidade, né? E baixava o santo e elas vinham me fazer os passes. Nesse momento eu ficava meio que arrepiado, eu tinha um certo pavor nisso, porque... evidentemente que quando eu cresci, fiquei mais velho, eu comecei até a questionar esse negócio de santo baixar. Mas o fato é que naquela primeira infância minha, eu via tanta sinceridade quando o santo baixava, entendeu? Eu realmente via a mulher com o santo incorporado, né? E ali eu ficava realmente, me balançava ali naquele momento. Hoje você questiona isso, né? Não, você sabe, não é no sentido da pessoa ser farsante, não é isso, não. Eu acredito que a Umbanda, ela tá
faz parte da cultura religiosa. Você está me entendendo? Com certeza, com certeza. Da cultura religiosa. Então, eu não vejo como uma farsa. Agora, aquele processo do santo pegar e da pessoa começar a balançar, então, aquilo ali você pode... você pode interpretar como o santo realmente baixando na pessoa e ela ficar tomada pelo santo, ou você pode também interpretar como uma questão do inconsciente da pessoa, né? Um subconsciente da pessoa, e a pessoa entrar num processo quase esquizofrênico. Né? Então, aí estaria mais ligado à psiquiatria do que próprio. Não que seja louco, não, mas um processo de inconsciente. Subconsciente elevado. Que leva a esse processo. E não seria necessariamente um santo que baixava. Né? O que me preocupava e que me dava medo era realmente o santo baixando. Eu acho que, e no primeiro momento da minha infância, eu tinha medo realmente do santo, do Ogum, do Exu Caveira, né? Essas entidades que baixavam em você. E você viu alguma entidade assim? Não, eu vi a pessoa toda se balançando, né? E no início eu achava que era de fato um santo. E alguma coisa falou com você, eles mudam a voz. Mudam completamente. Fumam charuto, né? Depois começam a dizer da sua vida. Tinha uma cigana que baixava, né? Mas era com uma... Como era essa cigana? A cigana, ela se vestia toda, é importante o processo do charuto, né? Porque a fumaça que vai levar... Né, vai ajudar ao processo de transporte dela, e ela muda a voz, ela muda o olhar, né, e ela começa a dizer coisas da tua vida. Ela começa a dizer coisas da tua vida. Eu me lembro que era uma época que eu tinha muitas dúvidas sobre a minha vida. Né? Tem isso, né? Muita gente procura a macumba por causa do amor perdido. Por causa do amor, né? Amor perdido e tal. No meu caso, não. Eu não tinha nenhuma questão com amor perdido. Eu queria saber da minha vida, do meu futuro. Né? Eu ia ser o quê na minha vida? Né? Nessa época eu tinha 13 anos, 14 anos. Então eu tinha dúvidas a respeito da minha carreira. Eu vou ser advogado? Eu vou ser médico? Isso daí sempre me despertou uma curiosidade. O que é que o futuro vai conceder para mim? Né, e tal. Você trabalhou até no Banco do Brasil, né? Eu cheguei a trabalhar no Banco do Brasil, depois, mais tarde.